Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, saúdo-vos a todos que viestes hoje para este encontro com a Mãe do Céu, nesta casa onde ela nos acolhe. Saúdo de modo particular um grupo que vem do Burkina Faso, Groupe Vierge des Pauvres. Neste dia, recordamos a quarta aparição de Nossa Senhora, em 13 de agosto de 1917, os videntes foram levados de Fátima pelo administrador do concelho, pelo que não houve aparição aqui na Cova da Iria. Em 19, neste dia, Nossa Senhora apareceu aqui, nos Valinhos. Pediu que voltassem à Cova da Iria no dia 13 e que continuassem a rezar o terço todos os dias. Prometeu que no último mês faria um milagre e, tomando um aspecto mais triste, concluiu: rezai, rezai muito e fazei sacrifícios pelos pecadores, que muitas almas vão para o inferno por não haver quem se sacrifique e peça por elas. É na fidelidade a este convite que Nossa Senhora mais uma vez nos faz nesta quarta aparição, que vamos hoje rezar o terço. Rezai, rezai muito. E ao rezarmos o terço hoje, comprometamo-nos diante da Mãe do Céu a renovar nesta nossa peregrinação este espírito de oração que deve preencher a nossa vida em cada dia, esta busca de Deus, de modo a que a nossa vida possa coincidir com a vontade de Deus em cada momento e, ao mesmo tempo, oferecer sacrifícios, oferecer a vida, oferecer os sofrimentos de cada dia pela conversão dos pecadores, sabendo nós que ao rezarmos pela conversão dos pecadores, rezamos também por nós, que assim nos sentimos tantas vezes. Que Nossa Senhora, neste dia, nos inunde com aquela mesma luz com que sempre inundou os pastorinhos, ao abrir as suas mãos, de modo a que nos possamos sentir preenchidos por Deus, atraídos por Deus, trilhando este caminho interior de conversão à sua santa vontade. E nesta sexta-feira, meditamos nos mistérios dolorosos do Rosário. E no primeiro mistério, meditamos na agonia de Jesus, the agony of Jesus, la agonia de Jesus, la oração de Jesus en el huerto, la agonia de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Entretanto, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsemane e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte,
Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: Meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Neste mistério, peçamos para que o Santo Padre, os bispos e todos os que na Igreja recebem o dom do anúncio do Evangelho, se não cansem de chamar a atenção para este mistério pascal de Cristo, tal como fizeram os apóstolos depois do Pentecostes, para que a todos nós chegue o feliz anúncio de que Deus nos ama e no Seu Filho Jesus Cristo sempre nos salva. Invoquemos Maria, refúgio dos pecadores, e peçamos que no Seu Imaculado Coração nos alcance de Deus esta graça. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Mostrai que sois a Mãe de Jesus Cristo, o nosso Redentor a quem seguimos. Mostrai-nos que sem Ele nos perdemos, ó Mãe do amor perfeito e da esperança. Todos tu, no segundo mistério, meditamos na flagelação de Jesus. The scourging of Jesus. La flagelación de Jesús. La flagelación de Jesús. La flagelación de Jesús. Do Evangelho de São João. Então, Pilatos mandou levar Jesus e flagelá-lo. Depois, os soldados entrelaçaram uma coroa de espinhos, cravaram-lhe na cabeça e cobriram-no com um manto de púrpura. E aproximando-se dele, diziam-lhe: Salve, ó Rei dos Judeus! E davam-lhe bofetadas. Deus fiel, que entregastes nas mãos da humanidade pecadora o teu Filho Jesus Cristo, concede-nos o dom da fidelidade à sua entrega e a valentia para denunciarmos as injustiças deste mundo e construirmos a justiça e a paz entre todos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mostrai que sois a Mãe da Santa Igreja, guiai em cada dia os seus pastores, Igreja missionária que anuncia o tempo novo e a terra prometida. Todos, todos, Maria, todos, todos. Terceiro mistério, meditamos na coroação de espinhos, the crowning with thorns, l'incoronazione di spine, la coronazione de espinas, le couronnement d'épines, do Evangelho de São Mateus. Os soldados do governador conduziram Jesus para o pretório e reuniram toda a corte à volta dele. Despiram-no e envolveram-no com um manto escarlate. Tecendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça e uma cana na mão direita. Dobrando o joelho diante dele, escarneciam-no dizendo: Salve, Rei dos Judeus! Deus de infinita bondade, que pelo Teu Filho viestes trazer a paz ao mundo, concede-nos, por intercessão de Maria, a graça de sermos em todo o mundo construtores de paz. Dai aos governantes o espírito da vossa paz, para que a possam erguer entre as nações, de modo particular nos lugares onde ela está mais ameaçada. E por isso vos pedimos, de modo especial, pela Ucrânia, para que chegue depressa a hora da paz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória a Pátria et Filio et Spirito Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper. Et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mostrai que sois a Mãe da humanidade, por Cristo resgatada no seu sangue. Salvai-a de tragédias e infortúnios, ao encontro da paz encaminhai-a. Todos tu. Quarto mistério, meditamos em Jesus que carrega a cruz no caminho do Calvário. The carrying of the cross. Il viaggio al Calvario de Gesù carico della croce. Jesus con la cruz a cuestas caminho del Calvario. Le portement de la croix. Do Evangelho de São João. Então, entregou-o para ser crucificado. E eles tomaram conta de Jesus. Jesus, levando a cruz às costas, saiu para o lugar chamado da Caveira, que em hebraico se diz Gólgota. Deus de bondade infinita, tu que na paixão do teu Filho lhe destes força para carregar a cruz, concede-nos carregarmos também as nossas com fidelidade e aliviarmos a cruz dos que estão ao nosso lado. Te pedimos, de modo especial, por todas as nossas famílias, onde em tantas horas esta cruz se torna pesada, sustenta-as a todas no teu amor, dá-lhes a tua força, a todas anima na esperança e na confiança. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Conosco caminhai, Mãe da Esperança, em busca da justiça e da verdade. Jesus ressuscitado é o caminho, vós sois a Mãe da nova humanidade. Todos, todos, Maria, todos, todos. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. The crucifixion of Jesus. Jesus é crucifisso e morre in croce. La crucifixion e morte de Jesus. Jesus é crucifié e morre sur la croix. Do Evangelho de São Lucas. Quando chegaram ao lugar chamado Calvário, crucificaram-no a ele e aos malfeitores, um à direita e outro à esquerda.
Jesus dizia: perdoa-lhes, Pai, porque não sabem o que fazem. Por volta do meio-dia, as trevas cobriram toda a região até às 3 horas da tarde. O sol tinha-se eclipsado e o véu do templo rasgou-se ao meio. Dando um forte grito, Jesus exclamou: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Dito isto, expirou. Deus da vida abundante, que permitiste que o coração do teu Filho fosse para nós fonte inesgotável do teu amor, concede-nos, por intercessão de Maria, que permaneceu de pé junto ao sinal maior deste amor, a cruz, a graça de respondermos agradecidos a tanto bem recebido, a reconhecermos os frutos desta cruz e deste amor até ao fim na vida de cada um de nós e a sermos-lhe gratos e fiéis. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vós
sois a mãe de todos os que sofrem. Vós sois a mãe dos pobres e oprimidos. Mãe de Cristo na cruz sacrificado, mas que ressuscitou vencendo a morte. Todos tu rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversione de los pecadores. Prions por la conversione dei pecheurs. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Prions por la paix dans le monde. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions por le Pape François. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Aia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictu fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. Agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Caros peregrinos, neste dia
em que comemoramos a quarta aparição de Nossa Senhora, preparemo-nos para daqui a momentos iniciarmos a procissão com a imagem de Nossa Senhora até à Basílica da Santíssima Trindade, onde celebraremos a Eucaristia. Bendigamos ao Senhor.